Oi, gente, meu nome é Fátima e eu estou aqui para dar o meu testemunho a esse excelente trabalho que a Cris Gaspar está fazendo, baseado a cada 15 dias a gente faz esse workshop, debate, todo esse essa interação com outras mulheres. A gente tinha mais ou menos 6 mulheres no nosso grupo e diferentes personalidades, diferentes opiniões, diferentes experiências. Isso gratifica muito a gente e faz com que esse trabalho seja bem enriquecedor, né? E esse workshop, essa experiência me fez abrir os olhos para uma série de detalhes que eu nunca tinha me dado esse tempo para escutar o meu corpo, escutar a minha alma, as coisas que meu corpo me dizia e tentava me alertar, né? Então, esse trabalho foi de abrir meus olhos, né, e me dar ferramentas para fazer algumas tarefas desse autoconhecimento, essa autoconfiança, autodesenvolvimento, escutar a minha própria intuição, coisa que às vezes a gente escuta e não dá atenção. Então, me alertou para todos esses pontos, né, para ser eu mesma. Né, me dá valor, reconhecer o valor que eu tenho e mostrar isso ao mundo. Então, é um trabalho que eu, de novo, excelente, recomendo a todo mundo, acho que é super válido e aproveitem essa oportunidade.